Oi, pessoal, sou Lélio Braga Calhau, coordenador do canal Senhor Criminologia, canal independente de ciências criminais, e quero deixar mais uma dica de livro para vocês aqui, que é O Tribunal de Nuremberg. Foi escrito pela promotora de justiça Ana Luiza Almeida Ferro, que é uma das maiores criminólogas que o Brasil tem, uma grande jurista. Ela tem um doutorado em ciências criminais pelo UFMG, pós-doutorado pela Universidade de Salamanca, na Espanha. É uma profissional que eu já conheço há 20 anos. O livro dela é um livro de 119 páginas, muito tranquilo. Tem tem imagens aqui do do, do do Tribunal de Nuremberg. Então ele se chama... É um caso muito importante para a história da humanidade do direito. E o livro se chama O Tribunal de Nuremberg, Precedentes, Características e Legado com Exemplos de Provas da Acusação e Ilustrações. Está na segunda edição pela editora Del Rey, 2019. Um abraço para vocês!